tá passando na área. De time com a logo estampado, com o nome nas costas que brilha no flash. Bate esse cara no trap. Camisa de time com a logo estampada, fogo nas costas que brilha no flash. Aonde? Tão vendo? Mata ele, carai. Cê é o tanque, carai. Eu tô cansado de vir pra batalha, né, campeão? Eu tô cansado de na hora da rima eu só gritar. Tô cansado de chegar aqui e não ganhar. Tanta coisa que eu tenho potencial pra mostrar. Minha vitória vai chegar, pode não ser amanhã, mas é minha fé que vai fazer eu enfrentar Titã. Então mesmo se eu perder, saiba que eu já venci. Venci minha depressão e a vontade de desistir. A vontade de desistir, sem maldade dou um passo mais gigantesco. Você veio chorando suas próprias derrotas, você já perdeu pra tu mesmo. Eu nem preciso atacar, nem falar nada, só que agora segura as emoções. Entendo uma coisa, o mundo não é responsável por todas as suas frustrações. Cansaço todo mundo sente, irmão, todo mundo aqui é um MC. Todo MC ao longo da sua jornada já pensou em 10 vezes em desistir. Só que agora eu te mostro como lentamente entro na sua frente. A mente aprende um pouco com os outros MCs, ninguém vence o homem impaciente. É, mas eu posso chorar, dedo chorou, eu faço poesia. Se eu chorar, eu vi o Charlie Brown, te ganho um tom natural como a luz do dia. Eu faço hip hop na base, é por isso que eu falo sem ladainha. Todo MC tem sua vida, fala sua que eu falo da minha. Só que aqui é uma batalha, sem maldade, mano, agora eu não tô de pose. Cê pode falar na sua vida, eu posso falar da minha. Não vou falar da minha até porque você não é um coach. Ou seja, você não é psicólogo, irmão. E sem maldade agora, sua rima muito van. Ou seja, se você tá afim de desabafar com alguém, desabafa com um amigo, ou senão senta no divã. Quem disse que eu não sou um coach? Eu vou te formar. É por isso que na batalha eu vou se fuder. Eu sou o curso da rima e eu vou te provar. Ele vem batalhar no tanque e olha no que deu. Por isso que eu te quebro fazendo a improvisada. Calma, que eu te ensino a rimar suave. Quero que eu sou um coach de MC. Te ensino a rimar e aí encaixa nessa base. A encaixar na base sem maldade, mano, é por isso que cê tá moscando. Você fala que é coach e começou chorando, ou seja, você aqui tá se deplorando. Por isso que agora eu te mostro que é esse que é o improvisado. Realmente, você é o coach dos MCs, o curso dele, o coach dos derrotados. Caralho, da hora ele fala que eu sou derrotado, mas mesmo assim eu sou bom. Quantas vezes que eu já fui na batalha, chorei mesmo porque eu não fui campeão. Sou derrotado, faço improvisado, mas eu honro em todos, irmão. Você pode falar que eu sou o Rock Lee, minha história não é de vingança, ela é de superação. A minha também é de superação. Por isso, meu mano, esse que é o improviso. Superação e treinamento igualzinho o Goku matando esse verme maldito. É por isso que agora eu te mostro, sem maldade, meu mano, que agora eu penso diferente. Enquanto você tava chorando as suas derrotas igual Goku, caminho da serpente. Ai, rapaziada, ideologia trocada, bala na bala. Vale as palmas, pô, nessa hora. Eu avisei. Vale até nem gritar, que é pra nós ouvir o papo e aprender, certo? De um lado, grafite. Do outro, Draco, muita rima, muita barra. Vamos votar com sinceridade. Nosso trato é esse. Se eles rimarem bem, vocês votam muito. Barulho, quem gostou mais da rima do MC Draco? Maneirão que até lá tratam votando. Obrigado, hein? Vamos pra cima e muito barulho para grafite! Beleza, jurados em 3, 2, 1. 1 a 0, Draco, certo? Grafite também na batalha, LZ. Tropa. Já dropou. Não fala já nada. Dropou. Ai... É muito clássico também, não. Vamos pra... Vai, Renan, deixa eu puxar essa aí, deixa eu puxar essa aí, que essa é uma homenagem a um amigo queridíssimo. Vem! Eu sei que lá do céu tá vendo a gente rimar, DJ! DJ! Eu sei que lá do céu tá vendo a gente rimar, DJ! DJ! E vendo o... Mata ele, carai! Faz em seu tanque, carai! Tô natural como a luz do dia disse no freestyle. Mas rima em cima de beat, isso só os loucos sabem. Até porque, irmão, aqui cê mete o louco. Já libra o zóio de Lula, vive no corre dos outros. Ou seja, sempre de olho grande, não tem mente pensante. Raciocínio não expande, até porque sem maldade, meu mano, essa aqui é a graça, ou seja, igual Charlie Brown. Hoje eu vim invadir sua praia. Só os loucos sabem, eu faço a rima. Faço hip hop, é a autoestima. Te mata aqui no tanque, eu te matar na aldeia. Você vai nascer minha praia, vai nadar e morrer na areia. Cê me chamou de louco, mas eu estou rimando. Faço hip hop de segunda a sexta. Faço hip hop de segunda a sexta. De louco eu sou Alice, rimo mal, corte a cabeça.
Tá falando de Alice, achar que surpreende. O seu mal é borderland. Até porque sem maldade cê mete o louco. É igualzinho Alice no País das Maravilhas. Morre pro chapeleiro louco. Foi isso que eu falei, cê usou a minha rima de um jeito diferente, aqui na autoestima. Falando de chapeleiro, eu sou cruel. Falou de chapeleiro, mas rima de tirar o chapéu. Imagina tirar o chapéu, só que aqui eu sou papo reto. Você é igual isso, ganhar de mim é brisa de cogumelo. Tá bom? Por isso, sem maldade, eu sou preciso. Igual o gato do mundo da Alice, eu te mato com um sorriso. É cogumelo, mas eu tô na batida. Eu faço hip hop a mim. Se eu tentar cumprir, ele falou que é cogumelo. Eu sigo de cabeça erguida. Me chama de Maru, eu cresci. Meu cogumelo era de vida. Cogumelo de vida, só que tá moscando igual Mario. Pega o cogumelo e entra pelo cano. Até porque é engraçado, você é igualzinho o Bowser. E hoje eu transformo Lacoste esse lagarto. É pelo cano, eu não sei, é na feiura. Prefiro andar pelo cano do que andar com ele na cintura. Ah, ou perdeu pra ele dentro da viatura. Eu sou o Mario, mas a rima que eu mando não é burra. Palmas e palmas e palmas, aprendizado hip hop de verdade. Não se vê todo dia, não se vê em todo canto, mas aqui você também vê. Rapaziada, barulho, quem gostou mais da rima do MC Grafita? Se você pensa diferente e acha que essa batalha termina por aqui, vamos pra cima e barulho para Draco! Pra confirmar, mão pro alto pra Draco. Só mão pro alto. Só mão pro alto pro Grafita. Ok. Jurados em 3, 2, 1. Então é isso aí, eu vou pedir colaboração. Sei que ficar gritando toda hora deve ser uma merda, mas dessa vez fecha comigo no seguinte. Barulho pro terceiro round! Sabem muito, é trocação de ideologia. Vou puxar esse aqui em homenagem ao Daíra, pô, um dos criadores desse grito maravilhoso. Eu gosto, reflete a sociedade brasileira, nossos melhores hábitos e o grito da rapaziada, hein? Churrasco na laje ouvindo raça negra e o bolso pago de mil. Vocês! Churrasco na laje ouvindo raça negra e no bolso um paco de mil, o quê? Mata ele! Nós veio o mata ele, carai! Seu tem, carai! Voltando ao papo de Alice, porque você é um idiota. Hoje eu mostro no naipe das catas que não vai ter era pra essa princesa de copas ou rainha de copas. Só que aqui você é um babaca. No assunto catas eu mato a rainha de copas, porque eu sou Gengis Khan, a era das espadas. 2, 1, rima. Eu faço a rima e a rima em brasa. A rainha que eu tenho tá na minha casa. Ele falou de espada, então vai tomar no cu. Eu sou o rei Arthur e o Mike é Mescalipu. Só que agora eu causo o seu fim, rei Arthur. Você seria porra nenhuma sem a ajuda de Merlin. Por isso que eu te mostro que o freestyle eu puxo. Guerreiro só é foda com assistência de um bruxo. É claro, isso é verdade, seu comum. Eu preciso dele pra te vencer no Zizu. É o três mosqueteiro, pra mim cê é bumbum. Aqui é um por todo, mas também todos por um. Só que sem maldade, eu trago conteúdo. Você ainda é D'Artagnan, espadachim bem imaturo. Tá bom? Que agora eu te mato eficiência. Pra ser um mosqueteiro, te falta muita experiência. Ele falou que ele é um bruxo, eu tô acalmado. Falou que é um bruxo e eu faço rap pesado. Eu sou bruxo mesmo, ele não é aliado. Que nem o Ronaldinho, mato olhando pro lado. Mato olhando pro lado, sem maldade, mano, você só falar merda. Mata olhando pro lado, esquece o revite e espera onde menos acerta. É por isso que agora eu te mostro qual a situação. Cê fala bruxo Ronaldinho igualzinho aqui, rolê aleatório e adversário no chão. Perdeu porque travou, é por isso eu te mato. Agora eu te provo que eu sou Cristiano Ronaldo. É gol de bicicleta, agora eu me destaco. Tá vendo essa porra, eles amam o CR Draco. Ai, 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 ai. Palmas pra esse terceiro round, foda, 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 foda. Quando a rima é boa, a galera grita, não adianta, porra. Papo reto, terceiro round de respeito. Grafite Draco, independente de quem passar, irmão. Parabéns aos dois MC, certo? Verdadeiro hip hop sendo feito no palco. Barulho, quem gostou mais da rima do MC Grafita? Vamos pra cima e muito barulho para CR Draco. Como é terceiro round? Só mão pra cima pro Draco, por favor. Só mão pra cima pro Grafite, por favor. Vou pro jurado primeiro aqui. Jurados em 3, 2, 1.
É com vocês mesmo. A batalha foi muito boa pra gente não ter o carinho de ver da melhor forma, certo? Mais uma vez, vou pedir a paciência de vocês. Quem achou que o grafite rimou melhor no terceiro round, levanta a mão, por favor. E mantém, mantém pra vou gente ter um visual. Vou pedir a todos os MCs aí pra olhar e pros MCs que estão no palco aqui interessados. Agora, só a mão pro alto pro grafite, por favor. O grafite, perdão. Erro meu. Mão pro alto pro Draco, por favor. Meu irmãozão, sustenta de novo pra mim. Última vez, última vez, última vez. Mão pro alto pro Draco. Pode levantar aí. Pode levantar aí. Vou ter que decidir nessa porra aí. Aí, mantém o Draco, Draco. Uma só, por favor. Uma só pra ajudar, por favor. Mão pro alto pro grafite, por favor. Eu acho também. Grafite classificado para a próxima fase. Então vou contar, vou contar. Então vamos contar, é vambora. Isso. Vocês é querem isso. Votar? Vamos contar, vem. Eles querem que vote. Eu conto. Vambora? Sem problemas. Vambora? Tem problema nenhum. Vou começar daqui, mão pro alto pro Draco. Sustenta no alto. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Uma só, Marchiori, não me fode. Sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Na barraca, 20. Ah, tá votando, amiga de branco? Não. Tá, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. Alguém aqui dentro? 28, 29, 31, T2, T3, T4, T5, 6, 7, 8, 9, 41, 2, 3, 4. Já votei aqui. 45, 46, 47, 48, 49, 51, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 61, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 71, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 81, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 91, 2, 3, 4, 5. Calma aqui, essa galera. 5. Eu vou ir ainda, calma. 6, 7, 8, 100. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 31, T2, T3, T4, T5, T6, T7, T8, T9, 41, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, beleza? 9, 61, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 71, 2, atrás, 3, atrás da árvore lá de cinza, beleza. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 81, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tá fumando só, né? 8, 9. É, tem que ser. 201, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Já contei todo mundo aqui. 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. 229, certo? Vou no outro agora, beleza? Essa foi mão pro alto pra quem? Mão pro alto pro grafite. Quem votou, vota, por favor, que eu tô agora, porra, contando essa porra e vamos votar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, lá atrás na barraca, 25, 26. Grafite tá dando aqui a vitória pro Draco, rapaziada. Palmas e palmas e palmas. Eu particularmente gostaria de contar, mas o amigo teve a humildade e reconheceu pro outro. É, MZ. E é isso aí. Desculpa te cortar, cê aqui rapidão. Rapaziada, eu só tomei essa decisão porque um fator muito importante. Na primeira vez que pediram mão, tá ligado? Inclusive a gente só pediu pra contar por causa disso, que foi muito parecido, tanto pra ele quanto pra mim. Até comentei pra ele. Quando pediram pra ele, o foco ficou mais do pessoal aqui do meião, pra esquerda, e pra mim foi o pessoal do meio pra direita. Só que quando ele passou a contar e vocês levantaram a mão pra mim, muito menos pessoas contaram. E ficou mais nítido que foi pro Draco, tá ligado? Só pra esclarecer aqui, por isso que eu passei a vitória pro Mano. Ô, perdão. Passei a vitória pro Mano por causa disso, tá ligado? Mas aí, muito obrigado pela recepção. E espero que eu tenha conseguido entregar uma batalha muito foda pra vocês, família. Entregou, entregou sim, família. Rapaziada, independente, muito barulho pra uma das maiores batalhas da noite de hoje. Todo respeito.